Então vamos nessa. Dá pra fazer wall jump na vida real, mano? Puta que pariu, maybe, maybe, maybe. Que título confuso. Ok. Ah, essa parte no... tinha no Prince of Persia, do Play 2. Ok, ok. Uma hora você consegue, Mano, a polícia da realidade tá investigando. Se ele conseguir, ele vai preso. Porque ele vai estar quebrando as leis da física. Seria muito mais legal. Legal. Conseguiu! Parabéns, parabéns. Seria muito mais legal com som, né? Mas por algum motivo a pessoa tirou o som. Quero ver descer agora. KKKKKK. Imagina ele sobe e fica preso pra sempre igual um gatinho. Ele não sabe, chat. Nossa, que da... Tadinho. Nossa, mano, já... Mano, assim seria o jeito perfeito de você fazer seu gato fazer exercício em casa. Que vai que você mora no apartamento, seu gato, sabe, tá com problema de peso, você precisa que ele faça exercício. Você compra uma cadeira giratória e ele vai ficar pra sempre. Mano, isso aqui é um gerador de energia infinita. Por que não fazem usinas felinas, onde você só deixa um monte de gato girando em cadeiras e aí você aproveita o movimento, a energia do movimento pra fazer fricção e transformar em energia elétrica. Salvando... Mano, acabamos de salvar o mundo. Acabamos de salvar o mundo. Alguém manda uma DM pro Elon Musk lá, mandando essa ideia e deixa ele ficar milionário. Quer dizer, mais, né? Bilionário. Olha quem eu achei no Tinder. What the fuck? Você tá louco? Queridinho, você tá... Você está em busca de gostosos para foder na sua região? Cadastro grátis, sem cartão de crédito? Mães solteiras querem foder? É isso que você quer? É isso que você está buscando? É isso? Oh, no, no, no. Assista o final. Oh, my God. No, no, oh, no, no, God. No, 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 no. Muito bom, muito bom, muito bom. Caralho, muito bom. Eu realmente acreditei hard, nossa. Incrível, incrível. Vrum, vrum. Que isso? Não, isso não pode ser real. Mano, o que é uma Brasília amarela com hélice? Tá, não, é fake, né? É impossível. Como é que... O que que tá motorizando essa hélice? Eu acho que é fake, sim. Mano, mas é muito bom. Eu acho que não é fake, não, porque, mano, o trampo inteiro de gravar esse vídeo puxando um carro... Mano, eu acho que realmente é real. Eu acho que é real. E aí, acho que eles substituíram... Mano, acho que eles substituíram o motor do carro original por um motor de hélice. E aí, eles... Por isso que tem que puxar o carro, porque ele não tem mais um motor de carro pra puxar. Caralho, incrível, incrível, muito legal mesmo. Mano, é o vídeo mais inútil da história. Mano, é o bagulho mais inútil da história, mas é muito bom. Aqui está um enigma pro Zerbit. Woman's accessories, men's music, fitting. Pera, intimates. Calma, okay, calma. Nossa senhora, o quê? Então, tá. Se... Não, não, eu entendi, eu entendi, eu entendi. Não entendi, calma. Numa loja de roupas. Se você for um homem, se você quiser roupas masculinas, você vai pra esquerda. Se você quiser roupas femininas, você vai pra cima, você sobe a escada. Eu não sei se você é esquerda, sobe a escada também, tem uma escada aqui, né? Se você quiser roupas íntimas, você vai pra cima também junto com ela nas roupas das mulheres. Acessórios também estão lá pro lado da esquerda, mas mais pra esquerda que o dos homens. Aqui é onde você prova os provadores. Você vai pra frente, vai reto. Então talvez pra cima ou talvez à direita, mano. Não tem coisa. O que é esse music? Esse aqui que tá me... Mano, esse aqui que me deixou confuso. Tem um music aqui no meio. O que que... Tipo, mano, para, eu acharia que era uma loja de roupas, né? Aí tem um music. Pra onde isso vai? O que que é? O que que indica? E não tem nenhuma seta pra isso, é... Será que os provadores têm música? Ou será que músicas de homens? Quero ver os coreanos fazerem isso aqui. O que tá acontecendo? O
Tá muito bom, mas tá de melhor que devia. Novo tema das lives. A partir de agora, toda vez que a gente tiver no Red, vai ter isso em loop no fundo. Pra simbolizar a tortura eterna que a gente vive. O que que além da thumb tem a ver com o Cellbit? Olha aí, mais um novato que não consegue reconhecer a minha voz, mesmo nos clipes mais curtos. Caso você, caso você não saiba de onde é isso, é desse clipe aqui. Quero ver os coreanos conseguir fazer isso aqui, ó. Como ele fez isso? Meu Deus! Ele é muito bom. Ele é muito bom, velho! Otários. Caralho, esse foi o dia. Esse foi o dia. O dia que nunca aconteceu. Esse dia nunca aconteceu. Cellbit lembrando da terrível guerra, que lutou no mês em que abandonou a Twitch, melhor watermark. 8 meses! Muito obrigado, Maquis, por isso. A nossa... Eu não sei o que eu ia falar, eu esqueci no meio da frase, desculpa. Eu tive flashbacks terríveis. Foram 3 semanas de pura guerra, chat. Vocês não fazem ideia. O cara é bom, chat. Pogyu. É simples fazer isso. Você simplesmente precisa deixar o bagulho lá e puxar com um fio. E aí no, em cada uma desses quadros, na verdade, tem um imã ultra poderoso atrás. Então quando ele puxa a corda, o imã puxa pra cá, mas ele puxa e puxa pra cá e pá, pá, pá. Então esse vídeo, na verdade, é um vídeo invertido. Olha isso, ó, puxou a corda. Tá puxando a corda assim, ó. Você acha que me engana? Eu já sou treinadíssimo, anos e anos na internet. Vazado o novo DLC do Smash Bros. Saiu, mano, os personagens que... Mano, finalmente... Mano, vamos jogar Smash Bros. Em live de novo agora. Saiu o Crash, a Mia Khalifa, o Snaz Undertale e finalmente, mano, o Kawe Mora. Caralho, finalmente. Saiu até o T99 aqui, ó. E tem eu pra pegar também. Nossa. O loop a gente já viu. Acabou, eu acho, né? Acabou. Ok. Foi um bom dia. Foi um bom dia.